Bora, bora! Já estamos aqui na serra. O que os meninos estão fazendo aqui, Marreto? Aí. Segurando aqui o trânsito. Que aí, Fê? 4 horas. 4h10. Tá aí. Já estamos aqui em Cáceres. A viagem está rendendo demais. Tem um sinal lá na frente, né? Que fechou o farol pra nós. Então nós temos que ficar aqui esperando. É grande ali, Fê. A cidade. Viu? É grande pra lá, é grande pra cá, ó. Ó, o pessoal já tá preparando pra esse tal do... Mas não aguento ver uma jantinha, um churrasquinho. Tá aí, ó. Tá. Deve tá cheirando. Ó. Tá num cheiro. Esse, vocês não estão entendendo, ó. Ó, o animal ali, preto. Cuidado. Aí fica difícil a situação. Rapaz, olha lá, é um NH? Não, não é. Ou é? É um NH azul. Olha lá, todo trabalhar com azul. Ó. Ele entrou de uma vez, mas a gente deu uma segurada. Para a ponte Peridião falta 110, para a ponte de Lacerda falta 233, para Porto Velho falta 1233. É, tem chão. É, tá bom para rodar hoje. Olha o rio, eu acho muito lindo. Eu não enjoo de mostrar isso aqui para os amigos. Olha que lindo. Que maravilha. É muito lindo. Olha, a
as cabeceiras. As cabeceiras sempre pula. Aqui, ó, quando encher, isso aqui tudo vai encher de água. Vai ficar coisa mais linda. Seguindo aqui, todo mundo aqui devagar. Isso aí, tardezinha já, a noitinha já vai querer chegar. E o pessoal aqui tá na lenta. Bora. E vamos seguindo, uma paradinha aqui. Comprei a melancia aqui do rapaz. Eu comprei lá daquele outro lado da frente. Por quê? Achei mais verdinha. Achei que essas aqui tava com fundo meio que amarelado. Foi isso. E eu comprei de 25. Tinha de 25, de 30, 35, 40. É. É porque se compra lá na fazenda e vem. Vender, né? Eu comprei aqui, ó. Vamos ver se vai estar doce. Tem panela de barro aí. Aí, ó. Mas panela bonita, viu, Pre? Mas panela bonita. Tá aí, gente, vamos ver se a gente acerta com essa melancia. Aquela melancia que nós compramos, mas, inclusive, eu nem. Quando eu parti, eu nem. Ela, sabe onde nós partiu ela, Pre? Lá no estacionamento na Bahia. Nós ia fazer a entrega em Salvador. Até nós partiu ela, temos metade com aquele casal lá, lembra? Você lembra, né? Aquele casal de caminhoneiro. Tava meio subidona, viu, gente? Ela era muito grande. Nós, também, aí eu falei pro Marreto: não, Marreto. Vamos ficar guardando, não? Vamos. Vai dar, porque não tem lugar, vai dar também. Não tinha lugar pra ele também. Aí nós perguntamos se eles queriam, eles disse que queriam. Mas tava em chave doce, mas tava no. É. Nossa parte nós chegamos. Mas, quando é que nós também, quando é que nós jogamos fora uma melancia? Mas, ah, né? É difícil. Tá? Mas, ó, faz um tempinho que a gente não acerta aquela melancia, tá? Aquela. Né, Preto? Vamos seguindo aqui, quem sabe essa a gente não consegue. E aqui nem você falou, suco nela, né? Aí. Suco. Ou mel. É a melancia com mel. Tá aí. Ó, eu. O dia já tá indo. O dia já tá indo embora. Tá aí. É, olha. Vai lá, Preto, tá querendo ir embora. Ele não vai resistir. Já a noite chega. Aí. Bora. Hoje vamos dormir aqui, tá? Porto Espiridião. O banho aqui é de graça. E o pessoal dorme tudo aqui, ó. Muita gente dorme aqui, tá? Olha lá, tem bastante caminhão aqui, ó. Hoje a gente parou até cedo já. Esquentamos aqui uma janta, uma costelinha. Comemos, mas a gente tá ali, ó. Tá de boa. Graças a Deus. Viagem tranquila, viagem abençoada, sem correria. Muito top. Tá aí, tá? E é por aqui que a gente vai passar a noite. Graças a Deus. É isso aí, meus amigos. Né? A gente só tem que agradecer. Agradecer a Deus. Bora. Fala bom dia, Marreto. Tá aí. Estamos seguindo. Dormimos ali no Porto Espiridião. Paramos cedo ontem, né, Brito? Ah? Paramos cedo. Ah, era 7 horas. É, paramos cedo. A equipe aqui tá. Tá do jeito que a equipe gosta, tá? Trabalhando sem afobamento. Hoje amanheceu um fresquinho, tá? Tá um ventinho frio. É, mas isso aí é uma fumaça que não deixa o sol sair, né? É pra disfarçar, né? Daqui a pouco o sol chega, com a força que ele tem. Cigarro, essas coisas. Não. É, acho que passa, pegar aquele barulho.
só pra ver o trem. Sentia, olha lá, lá pra dentro. Não existe praticamente pouco de lá pra cá. É tudo que eu te falo. Pouco a lei, vamos usar pra lá. Isso aqui tem que ser responsabilidade do bem. Deixar isso aqui tudo limpo. Se tivesse deixado tudo limpo, não tinha passado tudo. Aí. Não tinha lugar de pouco. Agora, esse ano tá pior, tá? Do marreto ali cruzadinho, tá vendo? Olha ali, descansando, tá? Vamos seguindo aqui, ó. Já tá preparadinha, ó. O plantio já tá plantado, acho que não. Tá preparado. Plantar também agora com esse sol? Sei não. Tá lá, Marreto deu sinal pro rapaz passar. Foi isso, Marreto? Sossego.
Bora, bora. Fiscal, bora lá. Tá um movimento aqui, todo mundo querendo sair. Um chegando, outro saindo. Né? É isso aí. Já estamos aqui na divisa já de Rondônia. Né? Sair aqui do estado do Mato Grosso e entrar no estado de Rondônia. Aí a gente vai fazer almoço ali, já no estado de Rondônia, tá? Ali em Vilhena. É isso aí. A viagem está rendendo, graças a Deus. Acredito que até segunda-feira a gente chega lá em Gi. Segunda-feira a gente já está em Gi. E se Deus quiser, descarrega nós, né? Mas vamos ver. A agenda parece que está para terça. Quem sabe eles não descarregam antes, né? Aí depois é Gi Paraná, tá? Isso, a entrega aqui de Rondônia ali em Gi Paraná. Depois nós vamos para Senador Guiomar, lá no Acre. É, lá também é bom, né, de ficar, eu já falei para vocês, vai em Senador Guiomar. Ali também em Gi é bom de ficar, porém ali a internet é bem fraca, mas tem tudo lá, suporte, tem banheiro, tem tudo, é top. Então é isso aí. Equipe aqui com duas entregas. Vai dando tudo certo. Hoje tá um dia tranquilo, né? Tirando o dia que tá abafado, ó. Abafadão, né? Muita fumaça, muita queimada, como vocês sabem. Mas tá tranquilo. O pessoal tá sossegado. O marrento hoje tá de boa. É, tá de boa. Tá aí. E é isso aí, meus amigos. Ó, uma cristal ali, mais a cristalzinha. Né? E vamos carimbar essa nota aqui pra gente fazer o almoço. Bora, bora. A fila hoje aqui tá grande, ó. Ó o tanto. Muita gente aqui na fila. Vamos aguardar. Nossa, que tanto gente aqui no posto fiscal. Chegou mais ainda. É isso aí. É, mas carimbou na nota. E agora, bora lá. O marrento vai passar lá no outro. E daqui a pouquinho a gente chega no posto. É? Tá calor, um calor danado, gente. Vou falar pra vocês, tá muito quente. Isso aí. Fiscal é isso. Não sei porque que hoje tinha tanta gente aqui. Aí. Né? Não sei. Aí. Bora, bora. Tá aí. Consegui chegar aqui. E agora é entrar. O pessoal também já carimbou boas notas que tá indo. O pessoal que tá indo. Mas eu saí de lá, ficou uma fila enorme lá. Grande demais. Não sei se vocês estão com pouco funcionário. Não sei. Mas vamos embora. Bora entrar aqui no estado de Rondônia. O pessoal acha que talvez é por causa da rodovia também. Mas não sei. Tem essa. Não sei, mas não vou falar. Tá. É bom não falar mais. Olha a maquininha dele. Olha essa maquininha do brinquedo. Seguindo aqui. Mas reforço também quieto, viu, gente? Ele não quer falar nada, não. Quer não, né, mãe? Aí. Me recuso. Bora, bora. Aí, nota carimbada aqui não demorou muito, não, tá? Mas reforço foi ligeiro. Ligeiro, ligeiro. Ai, tá aí. É. Eu acho que aqui eles são mais pessoas. Olha. Monumento. Olha lá, ó. Mas tá acabando de falar com o pessoal, conhece ele. É um amigo, né? Caminhoneiro, né? Tá aí. Mas o fiscal não conhece ele não, viu, gente? Ele tá brincando. É só as pessoas. Tá aí. Ali um da Catarinense também. É? Tá aí. E agora a gente vai procurar um lugar pra fazer o nosso almoço. Graças a Deus. Ah, dá pra você ver? Eu acho que se você for virado pra lá, eu acho que dá pra ele. Tem só uma vaguinha aí, ó. É. Não, a sombra tá do lado de cá. Tá você vindo lá e colocando o caminhão virado pra cá. Tá vendo lá ou não? Tá vendo essa coisa? Tô olhando lá.
Tá fechado. Estamos aqui fazendo nosso almocinho, tá? Hoje, olha só, que capricho. Sabadão, estamos aqui, tudo amarelinho, tudo trabalhado, ó, temperadinho, tá vendo? Aí o marido tá fazendo aqui devagarzinho. É muito macio, tá, essa carne? Muito maciazinha mesmo. Top desse peixe. Né, preto? Esse peixe aqui é o peixe preferido dos ursos, né? Que eles ficam lá só catando. É, não é? Tá aí, ó. Hoje vai ser desse jeito aqui, ó. Tá? Fiz um vinagretinho aqui, ó. Olha aí. Que delícia. E já tá tarde também. Não tá muito cedo mais não, né, preto? Tá não. Tá lá, ó. O marrento já tá ali, ó. Olha lá. Hã? Que delícia, né? É, gente. Olha. E ficou assim. Vamos ver aqui. Marrento. Come um pedacinho pra falar aqui pra nós como que ficou. Se ficou muito gostoso ou não. Como é que ficou? Um espetáculo. Um espetáculo, né? Tá aí, gente. E eu vou almoçar. Bora, bora. Equipe almoçada, alimentada e vamos seguindo. É rotativo. Nós não moramos aqui. Nós temos uma missão. Aí. Tá? O pessoal aqui já tá parado, sabadão, né? Alguns moram aqui, foram para casa de folga. E é assim que funciona. Alguns deixam as carretas aqui e vai só com o cavalinho. Vou seguir aqui. Uma delícia, tá? O peixe, vou falar pra vocês, muito top. Os ursos têm razão de ser o peixe preferido deles. Tá ali, mais um amigo. Né, Marrento? Eita! É isso aí. Tá doido? Tá aí.